beleza? Hoje eu vim aqui para fazer o bike check da Astro Aggression, demorou? Fica aí com o bike check da Astro. Aí galera, eu vou começar o bike check aí da Astro. Não repare não o pneu, porque eu cheguei do rolê e não deu para remendar o pneu não, tá furado. Eu vou começar a parte da frente aqui, depois eu passo para trás, beleza? Tá com um guidão Rental, uma mesinha Cromag, freios, tá com freios Z, direção Session, e esses negocinhos aqui da Gils e um Neco. Punhos, já tá quase acabou já, né? O punho fan, Fox 40, Kashima, se eu não me engano ela é 2013, galera. Se eu não me engano ela é 2013. Esses discos aqui é de 200 milímetros. Deixa eu ver qual, eu acho que, eu não sei o nome dele não, mas aí é o disco. Pinçazinha Z, cubo da frente 20 milímetros, Axis, rodas VMAX, roda VMAX com pneu Max, bem ruinzinho já. Essa aí, selim Rupp, canote Truvative. E a abraçadeira, não sei qual abraçadeira que é. Pedal DX, Shimano, pé de vela Saint, integrado. Choque Revox, ele é da Manitou, gostei muito top. Agora vamos para a parte de trás, né? E, ó, esqueci do passador aqui, galera, ó. O passador, se eu não me engano, um SRAM X9, o passador. Relação também X9, foca X9, SRAM. Cassete, não sei qual que é, mas não importa também. E o cubo Rupp, E rodinha VMAX, né? Quebra-pedra. E esse pneu aí, ó, Excavator da Kenda Tire. E esse guia aqui, galera, é um guia meio misturado. E tem essa parte aqui, deve ser dessa marquinha aqui. E isso aqui é da Rupp. Coroa é uma, deixa eu ver que coroa é essa. Essa coroa aí, pô, não sei o nome dela não. Foca. Essa coroa aí, aquelas coroas dos dentes maiores lá, esqueci o nome. Mas é esse aí, o quadrozinho Astro Aggression